Olá pessoal, meu nome é Aline Davi, sou nutricionista e hoje eu vou falar contigo sobre suplementos para gestantes. Eu trouxe três aqui: materna, Natelli e Damata. Primeiramente, quando a gente pensa numa gestante, o mundo perfeito é que a gente faça uma avaliação bioquímica de vitaminas e minerais dessa gestante. E com base nisso e também com as recomendações que nós temos de algumas vitaminas e minerais, formular um suplemento de vitaminas e minerais específico para essa gestante, de modo individual. É o mundo perfeito. Só que eu sei que às vezes não é possível, por conta de dificuldade de fazer o exame, por conta de preço, que é muito mais caro. Depende da formulação, pode sair 3, 4, 5 vezes mais caro do que uma dessas aqui, né? Então, outro ponto importante: quando a gente pensa em formulação que a gente manda fazer, a gente não vai colocar muitas vezes conservantes, anti-humectantes, componentes que a indústria tem que colocar. Ela é obrigada a fazer isso, não tem que fazer. O produto tem que durar mais tempo, né? Na farmácia, 1 ano, 2, enfim. Então, nesse caso, a gente terá aqui alguns componentes, alguns recipientes que são necessários e todos eles são estudados, são regulamentados e a quantidade é adequada em relação à pesquisa científica. Só que, quando a gente faz, formula de modo individual, a gente pode não colocar alguns desses componentes que eu vou falar por aqui, certo? Não vou falar em quantidade, porque a quantidade que a gente tem aqui é um pouquinho diferente em cada uma delas em relação à vitamina e mineral. E como eu falei, o mundo perfeito é você colocar a quantidade de acordo com a individualidade de cada paciente. Então, aqui nós teremos uma recomendação um pouquinho mais geral, que para algumas pacientes pode ser demais e para algumas pode ser um pouco de menos em relação a cada vitamina, cada mineral. Mas vamos lá, ó. Materna, ela tem primeiro aqui, que me chamou a atenção, crospovidona. Seria um componente que tem uma proteção intestinal, na mucosa intestinal, porém ele reduz o peristaltismo e a gestante pode ficar mais constipada. A gente sabe que algumas gestantes são mais constipadas já, então talvez, para essas que são mais constipadas, a materna talvez não seja a melhor opção. Além disso, ela tem lactose. É claro que é um pouquinho só, né, gente? Para alguns pacientes que são intolerantes, talvez nem percebam. Mas alguns pacientes que são intolerantes à lactose percebem sim. Então a gente tem que avaliar qual que é o componente aqui dessa formulação. Então, nesse caso, a lactose para algumas pacientes pode ser que não seja tão interessante assim. Tem o corante padre rosa, que mais uma vez é estudado, é regulamentado e tal, só que é um corante que está mais ali na formulação. Quando a gente manda formular, a gente não vai colocar um corante para colocar, né? Mas enfim, a indústria acaba colocando por N motivos. Além disso, tem óleo, né? Olha aqui na tela também tem óleo de soja, por exemplo, né? É claro que é um pouquinho só, né, gente? Mas se a gente vai formular uma formulação com óleo, eu prefiro colocar um azeite ou um óleo de chia, um óleo de linhaça, por exemplo. Fica mais caro? Claro que fica, mas todo o conjunto é muito mais interessante. Então, lembrando que aqui tem óleo de soja também. Além disso, nós temos dois componentes, metilparabeno e propilparabeno, que são antimicrobianos, que vão estar aqui, claro, que têm a sua função, mas são aditivos a mais para essa gestante. Sem contar que tem dióxido de titânio, sem querer causar polêmica, né? Mas em 2011 a gente teve uma votação no Senado. E isso daqui tá em outras medicações, tá? Não é só em suplemento de gestante, não. Esse daqui, ele queria ser, ele em 2011, procura no Google aí, fala assim, ó, coloca dióxido de titânio 2011. Vai aparecer que teve uma votação no Senado para retirar esse componente de medicações. Afinal, não tinham pesquisas suficientes em relação a esse componente e tinha algumas pesquisas mostrando alguns efeitos não tão interessantes assim. Mas desde lá, desde então 2011, tem um tempinho já, ele parece ser mais seguro. Enfim, foi o que foi aprovado e então ele está regulamentado pela nossa nação. Além disso, Damatra, além do óleo, que ela também apresenta, ela apresenta simeticona, sabe, Loftal? Antigases? Claro que a gestante pode ter mais gases, é comum. Porém, será que é necessário colocar embutido numa formulação de suplementos, né? Vitaminas e minerais? Enfim, quando a gente faz a formulação, não terá isso daqui, né? Então, o que eu trouxe para vocês aqui hoje é para que vocês saibam que elas são formulações que são utilizadas e que atendem muito bem a população, porque o preço é muito, muito, muito mais em conta.
Mas, se você puder atender uma gestante que pode pagar por isso, de repente você pode fazer uma formulação mais adequada para ela, com uma composição mais interessante e mais individual. E você, sabia que tinha todos esses componentes aqui nesses suplementos? Me conta aqui nos comentários. Um beijo!